Olha, primeiro, a honra de estar aqui podendo falar para vocês. E na sequência, eu diria o seguinte: é maravilhoso você poder falar para jovens, porque eles têm realmente os olhos para frente, né? O passado deles é muito curto ainda. E o que você nunca pode roubar de um jovem é a esperança. E essa esperança que eu procuro trazer foi o grande combustível da minha vida. É acreditar que alguma coisa vai dar certo. Né? E não dá tudo certo. Tem coisas que dão errada. Né? Você, para ganhar um campeonato, você perde jogo também. Você não ganha só. Né? Então, eu acho que eles precisam ter esse sentimento de não desistir. Né? Eles precisam ter esse sentimento de que é com luta que se consegue, não é com sorte. Né? O Brasil é o país das loterias. Tem loteria esportiva, tem Mega Sena, tem, enfim, jogo do bicho, tudo que você puder imaginar. O caminho não é esse. Né? O caminho é estudar, é ter esperança, é pensar positivo. Então, cada um tem o seu potencial. Pode ser que tenha alguém que é muito orgulhoso, né? Você que talvez esteja me ouvindo, porque você é o melhor jogador de futebol do seu bairro. E isso te traz orgulho. Você não precisa ser o cara da seleção brasileira de futebol ou da campeã do mundo da última Copa. É buscar a sua felicidade. Né? E a felicidade está realmente nas pequenas coisas. Para mim, como aluno, isso traz novos sonhos, novas perspectivas. Né? Eu consigo olhar para a minha profissão, que eu posso inovar, sonhar alto e trazer para a prática, para o meu dia a dia, para a minha realidade, esses novos conhecimentos. Né? Então eu tenho a oportunidade de estar com novas turmas, né? Sou de Sobradinho, então eu consigo ver o crescimento como um todo da faculdade, da instituição. Isso para mim e para o meu próprio crescimento, então isso agrega muito valor. Bom, para mim particularmente é algo assim muito incrível, porque querendo ou não, quando uma pessoa fala para você, te motiva de qualquer forma que seja, Já é muito bacana, entendeu? Então, para mim, particularmente, foi uma experiência incrível. O palestrante muito bom, muito bacana a história dele, todo esse crescimento todo que ele teve na vida. E é motivante, incrível. Me deu um aprendizado de vida. E eu não tenho mais aquele medo que eu tinha pro ano que vem. Eu tenho certeza de sucesso. É muito enriquecedor, né? A gente vê um cara que nasceu numa cidade pequena, que parecia que não ia dar em nada, mas que chegou lá em cima e aí inspira a gente e faz com que a gente possa sonhar e tentar alcançar os nossos sonhos. Então, eu aprendi bastante, né? Pretendo seguir o exemplo dele, né? De um grande gestor. Não só profissional, mas de humanos também. Então, assim, pela história humilde que ele contou pra gente, né, das lutas, que a nossa evolução aqui no Projeção se dá por meio de estudos e seminários, isso que a gente tem que continuar a estudar para alcançar o pico da realização, que cada pessoa tem o seu Everest para ser alcançado. Experiência muito bacana, muito positiva. Ele trouxe aí parte de sua história de vida, história profissional, nacional e internacional, que tem muito a contribuir para as experiências também dos nossos estudantes que vislumbram aí uma grande carreira. Bem, no primeiro dia nós tivemos a rodada de projeção em negócios, onde era um fórum de negócios abordando o tema negócios do mundo, inovação, empreendedorismo. Mas o grande ponto alto da semana é o grande CEO. Então, quando nós temos o senhor da terra, aqui do Distrito Federal, como o Stefano, da Brasil Fechado, dá uma identidade para os espectadores. E quando a gente tem um grande CEO mundial de renome, numa grande empresa, trazendo que sonhar alto, pensar grande é possível para qualquer um, é um estímulo para os nossos alunos exercerem academia com êxito, porque eles também podem chegar ao seu Everest. Uma excelente mensagem acadêmica, uma excelente mensagem de lição de vida, e com isso a Escola de Negócios chega ao seu objetivo, que é você transmitir teoria, prática e mundo real, que o mundo é possível de um grande CEO vir e dar a sua contribuição também acadêmica para os cursos da Escola de Negócios. O balanço é muito positivo e estou muito satisfeito com a noite de hoje
e com a brilhante palestra que nós tivemos do senhor Teunis Marinho, ex-CEO da Bayer.